Bom dia, com muita alegria. Vem junto comigo agora, pontualmente 11 horas. Estamos chegando nesta terça-feira, dia 30 de janeiro, para te deixar por dentro da notícia. Você sabe, a notícia chega primeiro aqui no SBT Interior, com o primeiro impacto interior do homem da Ripa Vermelha. Tamo junto, porque a notícia pede passagem nesse horário de almoço. Muito obrigado você, o senhor, a senhora, os jovens, crianças que nos assistem nesse momento em casa ou no trabalho. Olha, a gente vai trazer daqui a pouquinho, aqui no primeiro impacto interior, a notícia sobre o aumento da violência contra as mulheres em 2023. Daqui a pouco nós vamos trazer a entrevista de uma dessas vítimas desta violência. Esta pessoa aqui, isso mesmo, essa mulher que viu essa rotina de dor começar depois de 2 meses de casada. E os motivos que levam esses agressores, esses covardes, a agredirem as mulheres são os mais absurdos possíveis. Pasmem, porque essa pessoa começou a apanhar depois que errou 2 questões num concurso que prestou. E as agressões não pararam por aí. Roda um trecho da entrevista. Falaram que eu era concupada e eu achava que eu era concupada de tudo aquilo. Apanhava, apanhei de cinta, muito murro na cabeça, chute, puxão de cabelo, humilhação, até quando eu estava grávida. Ele espancou eu, batia em mim, até que uma gravidez, eu perdi de tanto apanhar dele e ele se achava o máximo. A gente vai trazer essa entrevista completa, nossa equipe, né, sabendo como que é esta realidade e o que fazer para as pessoas saírem desses agressores e denunciá-los e ter punição. Já já, aqui no primeiro Impacto Interior, estamos ao vivo com a notícia. Você sabe, a notícia chega ao vivo aqui no SBT. A cada fim de semana, são muitas as tentativas de entrar com que não pode nas penitenciárias da nossa região. E desta vez, visitantes foram barrados com drogas, estimulante sexual e até uma faca. Por isso, nós vamos acionar a nossa equipe de reportagem. Está aqui ao vivo na Janela da Notícia, Lucas Piccolo, que vai trazer todos os detalhes a respeito desta tentativa. Ô, Lucas, como que as pessoas tentaram driblar aí a fiscalização? Bom dia para você. Bom dia, Sandro. Bom dia a todos. São várias as maneiras que as pessoas tentam entrar de maneira ilegal nas penitenciárias. Mesmo com todo esse processo de fiscalização da polícia ali no momento da entrada nas cadeias. Na cidade de Presidente Venceslau, Sandro, todos esses casos no fim de semana, vale a gente ressaltar. A mulher de um detento tentou entrar na penitenciária da cidade com uma faca escondida dentro de uma vasilha de frutas. Essa vasilha que era para alimentação do homem. O objeto foi encontrado ali durante esse trabalho de revista dos policiais. Ela admitiu realmente que estava entrando com essa faca no meio da comida. Ainda no fim de semana, outra mulher foi detida na penitenciária agora de Flórida Paulista com 177 gramas de maconha, que estavam escondidas aí nas partes íntimas da mulher. Ela passou pela revista corporal pelo scanner do local e foi localizado um material suspeito na região pélvica da mulher. Ao ser questionada, ela também confessou que estava levando material ilícito no corpo. Esse foi o segundo caso, Sandro. Na penitenciária de Junqueirópolis, 2 mulheres foram flagradas tentando entrar na penitenciária da cidade. Essas mulheres estavam indo visitar os maridos, que estão cumprindo pena ali na cadeia, e com elas foram encontrados um pacote com drogas dentro e também um chip de celular. A polícia segue investigando se esses detentos têm relação com a entrada, se eles tinham comunicação com essas mulheres. A segunda ocorrência na cadeia de Junqueirópolis, também no fim de semana, foi de outra mulher, que foi encontrada com porção de maconha e também com comprimidos que aparentemente são estimulantes sexuais. Depois que esses itens foram localizados, ela também confessou o porte e entregou os objetos aí voluntariamente para a polícia. São muitos casos, né, Sandro? E agora o último. A mãe de um detento foi encontrada portando uma substância branca, muito parecida com a cocaína. Isso foi na penitenciária da cidade de Lavínia. Ela foi passar pelo scanner, ali o procedimento normal, que identificou o objeto aí na região pélvica do corpo dela também.
foram encontrados aí 50 gramas, né, depois da pesagem desse material ilícito. Então, 6 mulheres nesse fim de semana foram encontradas, né, flagradas, tentando entrar de maneira irregular nas penitenciárias. 3 ocorrências em Junquerópolis, as outras 3 foram em Flórida Paulista, Presidente Venceslau e Lavínia. Sandro. E tem que ter punição até para as pessoas que iriam receber isso daí. Né? Corta a visita das pessoas, coloca em local isolado, né? Porque além, é lógico, dificilmente a pessoa vai entrar com esse tipo de material sem a pessoa que está lá dentro saber. Embora muitos presos, muitos detentos são obrigados a aliciar parentes para tentar entrar com esse tipo de material, porque senão podem pagar de uma certa forma, sendo agredidos e outras questões lá dentro. Lá dentro desses presídios existem regras internas entre os detentos e muitos que estão aqui fora acabam sendo obrigados a praticar esse tipo de crime, né? E a Secretaria de Segurança Pública está cada vez mais aplicando em equipamentos, em pessoas especializadas para fazer a fiscalização e barrar a entrada desse tipo de material, né? Um comércio, digamos assim, uma movimentação ilegal lá dentro. Muito obrigado, Lucas, pelas informações. A gente vai dando sequência aqui. Olha, com autorização judicial para deixar o Centro de Progressão Penitenciária de Rio Preto para trabalhar em uma empresa, um reeducando de 24 anos aproveitou a ocasião para fugir. O detento, né, teve a oportunidade. Ó, tá aqui, vai lá, trabalha, né, cumpre a pena para depois você ganhar a liberdade. Não. Ele queria, acho que, aproveitar o carnaval. Fugiu antes do tempo. O detento saiu do presídio de regime semiaberto às 6 horas e 5 minutos com destino a uma indústria no distrito industrial da cidade. Às 8h15, o centro de monitoramento avisou que ele havia rompido a tornozeleira eletrônica que não foi localizada. Até agora, o detento continua foragido e perde o direito do regime semiaberto. Volta para o regime fechado, se for pego, né? O que provavelmente vai acontecer uma hora ou outra. E aí até aumenta a pena do sujeito. Deixa guardadinho. Quis trocar aí como é que chama? Pulseira? Pulseira não, a tornozeleira eletrônica pelo abadá. Tá querendo curtir o carnaval aí, né? A polícia aí tá atrás desse sujeito. Qualquer informação de alguém suspeito pode denunciar aí pra polícia, viu? Atenção, ainda hoje, Votuporanga registra a primeira morte por dengue no ano. Muito preocupante, número de casos aumentando. A Joyce Cremonese traz os destaques da notícia. É isso mesmo, Sandro. Nós já estamos chegando na cidade aí de Votuporanga, que já registrou uma morte, né, por dengue. São pelo menos alguns casos já em investigação de chikungunya, um confirmado. Então, realmente, a situação está crítica na cidade e, por isso, a gente vai mostrar quais ações têm sido feitas para poder ajudar no combate ao mosquito Aedes aegypti, que é o transmissor aí da dengue e também da chikungunya. Já já a gente traz todos os detalhes. Tá ok, somos caçadores de notícias em busca da informação, esclarecimento, alerta para a população. Está a Joyce Cremonese. Olha, em Valparaíso, um jovem de 19 anos foi atingido por um disparo de arma de fogo dentro do carro quando chegava em casa. O tiro atingiu a boca e o pescoço dele, que chegou a ser levado ainda com vida para o pronto-socorro da cidade, mas não resistiu. A mulher com quem ele morava, que estava dentro da residência, disse à polícia que não viu quando tudo aconteceu, mas que ela e a vítima vinham sendo ameaçados pelo ex-marido dela. A polícia investiga esse caso, que aconteceu ontem no finzinho da noite. E agora nós vamos falar de um ladrão. Olha só, presta atenção, senhor, a senhora que estão almoçando aí. Muito obrigado pela companhia, aquele abraço carinhoso. Cada um de vocês, criançada, nosso programa aqui só aumenta a audiência porque o primeiro impacto interior caiu na boca do povão. Um homem furtou uma bicicleta em São José do Rio Preto. E a justificativa é que ele estava cansado. É isso mesmo. Quando ele foi abordado pela polícia, esse suspeito de 26 anos disse que estava andando há muito tempo e que já não aguentava mais.
Por isso, né, pegou a bicicleta e saiu pedalando. Ele contou ainda que tinha a intenção de devolver o objeto e que achou que o dono nem iria perceber. Olha só que absurdo! O suspeito ainda disse que toma remédios para o tratamento de epilepsia e que isso prejudica o raciocínio dele. Ele foi ouvido e liberado. Imagine só se isso vira moda, né? Aí seria a desculpa de todas as pessoas que pegam as coisas dos outros, chegam lá no banco, ah, vou pegar o dinheiro aqui, depois eu devolvo. Não, eu tenho a intenção de devolver, né? Mas vou assaltar banco, né? Furtar banco, caixa eletrônico, furtar carro. Ah, não, depois eu devolvo, pelo amor de Deus, né? Que é isso, meu filho? É, aí depois o pessoal acaba arrumando uma série de desculpas aí para justificar o ato, porque foi pego, né? Olha, você que está aí acompanhando a gente, tem um papel muito importante aqui dentro do nosso programa, né? Porque o primeiro Impacto Interior começa antes de todos os outros programas e o objetivo nosso é, além de trazer a notícia para sua casa, para o seu trabalho, é fazer você participar com a gente, né? Participe com a gente através do WhatsApp. Você pode mandar sugestão de reportagem, pode mandar um vídeo, um flagrante, uma denúncia, uma reclamação. Você pega e faz o seguinte, filma lá, filma o problema, filma agora mesmo, porque nós temos uma pessoa, né, na nossa equipe que é, ela fica posicionada junto com o nosso WhatsApp. Se você mandar uma mensagem agora, um vídeo, tem um problema, qualquer coisa, qualquer reclamação, você manda para a gente que a gente vai colocar hoje aqui e a gente vai te ouvir, porque esse é o nosso objetivo, dar voz à população. Temos aqui o quadro Repórter do Povo, né? A nossa equipe vai até você onde quer que você esteja. Você está aqui em São José do Rio Preto, de onde a gente está transmitindo o programa ao vivo, agora 11 horas 12 minutos, manda para a gente. Ah, é o problema no quê? No quê? Conta para a gente. Eu quero te ouvir, tá bom? Vamos lá, participe através do nosso WhatsApp. Se quiser mandar mensagem, comentário do programa, também pode. 17981278656, tá bom? Muito bem, ó, em instantes, aqui no primeiro Impacto Interior, dados do Ministério do Direito e Cidadania apontam um aumento no número de casos de agressões contra a mulher no estado de São Paulo. Não saia daí, daqui a pouquinho a gente está de volta com esse assunto e muito mais. Até já! Onze horas, 15 minutos agora, a gente avança nesse horário de almoço desta terça-feira. Ainda hoje, aqui no Primeiro Impacto, a gente vai ter o quadro que é sucesso em toda a nossa região, Repórter do Povo, Joca Maluli. É, Sandro, estamos a caminho da Praça João Pessoa, que foi tema de um Repórter do Povo em maio do ano passado, mas a população da região, os moradores da região, continuam reclamando que a praça está abandonada e precisando de mais atenção do poder público. E daqui a pouco eu e você vamos acompanhar como estão as condições da praça. Tá ok, muito obrigado, Joca. Olha, quase um ano, hein, gente? Está avançando o tempo, o pessoal não fez nada. É, daqui a pouquinho a gente vai mostrar esse caso aqui no primeiro Impacto Interior, junto com o Joca Maluli. Dados do Ministério do Direito e Cidadania apontam um aumento no número de casos de agressão contra mulheres no estado de São Paulo. A Larissa Cruz está ao vivo com a gente, vai trazer esse caso. Muitas ocorrências desse tipo estão sendo registradas, infelizmente isso daí não sai do nosso noticiário, né? Muitas dessas agressões que evoluem até para o assassinato, então é importante a gente debater esse tema e ver o que está sendo feito pela polícia e como denunciar, né? E como punir, se há punição principalmente. Bom dia, Larissa. Oi, Sandro, bom dia para você, para quem nos acompanha. Infelizmente, né, esses casos aí têm crescido o número de registros aí de mulheres que foram vítimas de violência, principalmente dois violência meses física, de né? Porque a gente sabe que existem algumas
tipos de violência, mas nesse caso tem crescido bastante o número de registros de violência física. Em 2023, foram registrados no estado de São Paulo 11.483 casos de agressões. Já em 2023, esse número foi menor, né? Foi 8.458. Desculpa, em 2022, esse número foi menor. Então, a gente percebe que no ano passado, ao longo de todo o ano, realmente tiveram mais registros. E vale também ressaltar que agora, em 2024, nesse primeiro mês de 2024, já foram registradas 478 denúncias, isso no estado de São Paulo. Nós preparamos uma tela para o pessoal de casa acompanhar os registros da nossa região, os números, né? Em São José do Rio Preto, em 2022, foram 86 registros e 2023, 115. Então, houve aí um aumento de 33%. Já em Presidente Prudente, esse número continuou aí igual, 59 em 2023 e em 2022. Já Araçatuba houve uma queda de 35%. Em 2022, 37 casos e 2023, 24 casos. Agora, Catanduva teve aí também uma queda de 52%. 2022 foram 23 casos e 2023, 11 casos. E segundo a delegada, né, aqui da Delegacia de Defesa da Mulher, a doutora Dálice, ela explicou que esse aumento pode ser um reflexo de assistência, né, para essas mulheres, de proteção que tanto, né, prefeituras, órgãos sociais dão aí para essas mulheres, né, como abrigo, casa-abrigo, no caso aqui de São José do Rio Preto, e também essa questão da polícia estar mais ativa, digamos assim, para proteger essas mulheres, com medida protetiva, acesso aqui mais fácil na delegacia. E nós conversamos com ela hoje mais cedo, vamos ver o que ela explicou sobre esses casos. Nesse ano a gente percebeu uma busca bem maior, né? E a gente tem feito o possível para atendê-las, né? Registrando pedidos de medida protetiva também, esse número aumentou. Então as mulheres estão bem conscientes desse seu direito, sabe? De não permitir, né, essa continuidade da violência. Elas também podem efetuar o registro pelos meios eletrônicos. Tem a delegacia online, elas podem fazer pelo celular essa ocorrência, mas é importante vir aqui. A mulher sofre uma ameaça, ela vem na delegacia, ela pede medida protetiva. Se esse indivíduo quebra essa medida protetiva, ele vai preso. Então, se ela está numa situação de iminente risco, o indivíduo aí não está medindo consequências, né? Essas ameaças são muito fortes. Isso aí deixa a mulher muito preocupada. Porque esses fatos ocorreram, foram concretizados, e ela teme pela sua vida. Então, além dessas medidas protetivas, que o afasta, que impede qualquer tipo de contato, temos também a casa-abrigo, né, cujas técnicas imediatamente comparecem nessa delegacia, acolhem essa mulher e ela fica coberta de proteção. Nós conversamos com uma vítima dessa violência doméstica, tanto de ameaças quanto violência física, e é um relato bastante forte. É uma mulher que viveu aí quase 40 anos com esse companheiro, se é que a gente pode chamar, né, essas pessoas de companheiros, e ela relatou pra gente algumas situações que ela viveu e como foi esse início, né? Ela namorou aí um período, o homem não deu ali nenhum sinal de que seria violento, mas com 2 meses de casamento aconteceu a primeira agressão. E durante esses quase 40 anos teve períodos que essa mulher apanhou quase que todos os dias. Vamos acompanhar um pouquinho do que ela falou. Desde os 2 meses de casamento, que eu prestei um concurso, eu errei 2 questões. Aí eu fui falar pra ele que eu tinha errado essas 2 questões, né? Aí eu tava de costas pra ele sentado no sofá, e ele veio me dando murro, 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 aí eu caí, desequilibrei, caí no chão.
Aí ele veio pra cima de mim com chute, e aí ele veio com essas agressões, e durante todos esses anos, muitas humilhações, traições da parte dele também. Ele pegou uma barra de ferro, não foi só barra de ferro, enforcamento, e falava assim, se você contar pros outros, quem é que vai tratar de você? E eu achava que eu era culpada de tudo aquilo. A mulher que passa por isso, ela não consegue sair. Até porque ela acredita que a pessoa vai melhorar. Eu não desejo isso para ninguém. E quando a mulher passar por isso, ela não tem que ter vergonha, ela não tem que ter medo. Ela tem que pedir ajuda. É uma sentença de morte. A gente percebe que essa mulher não quis aí se identificar, mostrar o rosto, né? A gente distorceu também a voz, porque ela ainda tem medo do ex-marido. Ela sofreu toda essa violência, o relato realmente é muito triste e muito forte, e a gente sabe que muitas mulheres convivem com isso. E essa mulher só conseguiu sair dessa situação depois de um episódio extremo, que ele tentou aí matar ela, então ela conseguiu procurar ajuda dos vizinhos. Interferiram e ela conseguiu se livrar aí desse homem e dessa situação. Por isso é tão importante que as mulheres que passam por isso saibam, né, que tem a defesa, a delegacia de defesa da mulher, também tem assistências aí de proteção para que elas consigam sair dessas relações e evitar o pior, né? Porque muitos desses casos acabam realmente com a morte dessas mulheres. Começam ali com um xingamento, uma agressão física e muitas vezes em muitos casos acaba com a morte dessas mulheres, Sandro. É algo terrível, né? Como você disse ali, a pessoa não quer aparecer com medo, né? Parece que ela é que fez algo errado. Ela é que está presa, né? Porque essa é a realidade de muitas pessoas, né? 40 anos dormindo com o inimigo, parece roteiro de filme. Agora, Larissa, a pergunta que está no ar. O sujeito que tentou matá-la durante esses 40 anos agredindo, aí tentou matá-la, ele está preso, foi punido, porque a gente tem que destacar aqui a punição dessas pessoas, porque enquanto não tiver uma punição severa, a gente vai ter casos e mais casos, né? Porque a gente pode falar aqui, cuidado, mulher, cuidado, observe os sinais, se a pessoa já não tem casos antecedentes de agressões. Cuidado, de repente o sujeito é muito ciumento, te controla demais, não deixa fazer o que você quer, não te dá liberdade, te agride, mesmo com palavras, né, com atitudes, não deixa você trabalhar. Isso daí são sinais de uma pessoa possessiva, uma pessoa que lá na frente pode ser que ou te agrida fisicamente ou até pode te matar. Isso daí é certo, né? Os especialistas dizem isso. Agora, com relação a esse sujeito aí, por exemplo, nesse caso, só para a gente exemplificar, né? Teve punição mesmo ou não, Larissa? Sandro, nessa tentativa aí de homicídio, por conta de uma briga ali do casal, ele foi preso, ficou 21 dias preso, mas está em liberdade, infelizmente. Parece que no Brasil, toda pessoa tem autorização para matar alguém. Porque mesmo se mata, a pessoa pode responder em liberdade se não tem antecedentes, né? Se tem residência fixa, trabalho, infelizmente. Essas são as leis brasileiras e a gente tem que avançar. Existe punição? Outro dia eu conversei com a doutora Dalles, que ela veio aqui na emissora para um café da tarde, né? Uma pessoa que realmente trabalha, que faz o melhor para a população, defende os seus casos, defende as mulheres, né? E ela falou, até existe punição, mas a gente precisa avançar como sociedade. Isso daí faz parte de uma cultura passada que tem que ser extinta, a posse do homem. Antigamente, né, aquela cultura passada, ficou lá no século passado, os homens se achavam proprietários das mulheres. E era uma cultura existente no país. Isso daí não cabe mais na sociedade atual. O homem tem que respeitar a mulher e a mulher identificar, opa, isso daí vai além do que eu imagino de um relacionamento, porque relacionamento tem altos e baixos. Mas partiu para o campo da agressão, mesmo que verbal, ou então o sujeito não deixa a pessoa fazer o que quer, separa.
tem um amor, tem a tentativa de fazer a pessoa se arrepender, mas cuidado, porque pode chegar em casos como esse, tentativa de assassinato, ou muitos casos, como a gente vê, assassinato propriamente dito. Muito obrigado, Larissa. A gente vai continuar aqui defendendo as mulheres, defendendo o que é certo na nossa sociedade, buscando por uma estrutura muito melhor. Chega para cá, eu vou abrir aqui a nossa janela da dica comercial. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais notícias para vocês. Você sabia que o dinheiro do IPTU é um dos principais recursos para melhorar nossa cidade? Os boletos do IPTU 2024 já estão disponíveis no site da Prefeitura pelo Araçatuba Digital. Basta clicar em IPTU na página inicial, selecionar para empresas ou para o cidadão e digitar o código do imóvel. Pronto! Se você tem pagamentos em atraso, clique no botão Atualizar Guias IPTU. Aí estão os boletos dos anos anteriores com os valores atualizados. Até fevereiro, o carnê também será entregue na sua casa. A parcela única, com 10% de desconto, pode ser paga até o dia 20 de abril. Isso mesmo, 20 de abril. Então, não deixe de pagar o seu IPTU. Atenção, Araçatuba! É, isso daí. Vamos lá, vamos dando sequência aqui com o nosso programa. Ó, daqui a pouquinho tem mensagens para vocês através do WhatsApp. Continue participando com a gente. Ó, o telefone tá aqui, 17 98127 8656. Tá bom? Tem mensagens? Vamos lá, abre aqui a nossa janela das mensagens através do WhatsApp. Vamos lá. É, Cleia de Araçatuba está junto com a gente. Manda um abraço para minha mãe Maria. Assistimos o programa todos os dias. Obrigado. Próxima, Diogo Barbosa. Bom dia. Manda um abraço para minha irmã Diana. Maravilha. Quem mais está com a gente? Matheus, Rio Preto. Alô, Sandro. Bom dia. O que acontece em Rio Preto? Cidade cheia de buracos. Difícil, hein? O que o prefeito vai fazer com tanto morador de rua e um monte de casos de assalto e roubo em Rio Preto, principalmente perto da rodoviária? Está aí o comentário do Matheus e um pedido de resposta aí por parte do poder público. Próxima mensagem, Maiara Felipe, Rinópolis. Bom dia, Sandro. Minha mãe adora o seu programa, ela gosta muito mesmo. Ela se chama Mazé. Manda um abraço para ela. Mazé, um abraço, quebra-costela para você. Tá bom? Vamos lá. Próxima mensagem é Dilson, de Rio Preto. Sandro, é o Bob. Manda um beijo para minha sogra Adriana e para a Bisa Bi, que moram no Eldorado. Elas assistem o Primeiro Impacto Interior todos os dias. Que maravilha. O Bob é nosso companheiro de trabalho aqui, mostrando a parte da sua família. Maravilha, já tinha me falado que elas assistem, tá bom? Ó, continue participando com a gente, tá bom? 11 horas 29 minutos, daqui a pouquinho, reclamações de empréstimos consignados, cobrados indevidamente, estão liderando o ranking no Procon de Prudente. Ainda hoje, a gente fala sobre isso, não sai daí. Onze horas 32 minutos e estamos de volta com o Primeiro Impacto Interior. Espero que estejam gostando. Muito obrigado. O programa feito especialmente para você. Eu sou o garçom da notícia. Levo de bandeja a informação nesse horário de almoço. O filho suspeito de matar o próprio pai a tiros em Presidente Prudente morreu no Hospital Regional da cidade. O homem de 29 anos acabou indo a óbito após 4 dias de internação. O corpo do pai do rapaz foi encontrado na última quarta-feira, semana passada, com disparos de arma de fogo. Na casa, os policiais reconheceram a vítima de 66 anos por ocorrências anteriores. O idoso tinha um histórico de desentendimentos com o filho, que morava em uma kitnet em frente ao local. O filho foi encontrado deitado em uma cama, ferido, com um tiro no peito e outro na cabeça. A polícia investiga o caso, né? O filho é o principal suspeito, né? O que chama atenção, a pessoa com 2 tiros no próprio corpo. Geralmente, a pessoa que vai tentar, né, atentar contra a própria vida, só efetua 1 tiro. Então, é por isso que tem que ser apurado detalhadamente essa história. Se foi o filho ou se foi uma terceira pessoa envolvida
nesse caso, infelizmente chegando aí com a morte de pai e filho. 11 horas 33 minutos. Vamos com o nosso repórter do povo. Hoje a gente está em Araçatuba, porque a gente vai mostrar a situação de uma praça que fica bem na área central da cidade. Né? E o Joca Maluli está lá, vai contar o porquê desta constatação de abandono por parte dos moradores. Porque o que a gente vê muitas vezes, Joca, é que a área central da cidade ela é bem cuidada. Né? Bem cuidada. Geralmente, não estou falando que é uma regra, mas muitas vezes a reclamação maior da população da periferia, das áreas mais afastadas do centro, porque no centro todo mundo passa ali, então os prefeitos geralmente querem deixar um ambiente bonito. Só que nesse caso, na área central de Araçatuba, a gente já está vendo aqui tudo pichado, parece que realmente está abandonado. Conta pra gente. Bom dia, Joca. Bom dia, Sandro. Bom dia a todos que nos acompanham no Primeiro Impacto desta terça-feira. Eu estou aqui na Praça João Pessoa, que fica no centro de Araçatuba. Ela é popularmente conhecida como Praça dos 500 Anos. Essa é uma praça que faz parte da vida de todos os araçatubenses, pessoas que já frequentaram aqui. É uma praça que fica na área central, como você falou. Ela tem aqui ao lado um dos colégios mais tradicionais da cidade. Hoje é um dos metros quadrados mais caros de imobiliário residencial de Araçatuba. Mas, na contramão do que você disse, apesar de estar no centro da cidade, ela é uma praça que há alguns anos veio caindo em esquecimento e descaso do poder público. Nós já estivemos aqui em maio do ano passado, fizemos um repórter do povo, a prefeitura se comprometeu a solucionar algumas das questões até o final do ano passado, mas o que foi feito foi a destruição, assim, foi demolir o que estava, entre aspas, incomodando. Nessa área aqui onde tem essas pedrinhas aqui, ó, que eu estou andando, é uma área que as pessoas que conheceram a praça vão se lembrar, aqui ficava uma lanchonete e tinha um banheiro que estava totalmente destruído. À medida que eu vou mostrando para vocês, eu vou chamar algumas imagens de quando nós estivemos aqui em maio do ano passado. Aqui era uma estrutura que estava abandonada e um banheiro também completamente fora de condições de uso. Ali no fundo tem uma caixa de telefone, naquele estilo americano, inglês, que foi colocado quando a praça passou por uma grande revitalização no ano 2000, uma iniciativa público-privada que foi liderada aqui por pessoas da cidade, por empresas, por um professor de inglês que tem uma escola próxima aqui do local, e ele trouxe essa característica, né, de revitalizar a praça. E aqui ele tinha feito toda uma reforma, toda uma construção, colocou esses utensílios, né, de decoração, de zeladoria aqui da praça, mas que estão todos abandonados. Aqui ao fundo a gente pode notar essa caixa da água também, que está toda pichada. Inclusive tem uma equipe aqui hoje iniciando os trabalhos, mas é de manutenção na caixa da água. Perguntei se eles vão fazer algum reparo aqui na praça, eles disseram que não. A iluminação da praça também está toda danificada, vários postes quebrados. As luzes, inclusive, durante o dia estão acesas. Não sei se o nosso cinegrafista Paulo consegue mostrar ali um poste que a luz está caída, quebrada, inclusive acesa durante o dia. O parquinho aqui da praça, ele está em condições de uso, porém bem antigo. E eu estava aqui conversando com uma família aqui, com essa lindeza que está aqui brincando com os pombinhos dela, e o avô dela, o seu Glauco, que tem 80 anos e sempre foi de Araçatuba. Seu Glauco, como que é para o senhor ver a praça hoje? Essa praça já foi bem cuidada? Não, essa praça é uma praça centenária, lógico. Entendi. Hoje ela já passou por reformas, entende? Hoje construíram o parquinho para as crianças e tudo mais. E já passou por uma reforma, foram colocados bancos de concreto. Como que ela está hoje, na opinião do senhor? Não, ela está assim, ela não está assim totalmente abandonada. Ela não está totalmente abandonada. Qual nota que o senhor dá para a praça hoje? Não, eu dou assim uma nota 5, por exemplo. O que está faltando aqui, na sua opinião? Está faltando policiamento, entende? Porque alguns marginais costumam até dormir aqui, entende? Eles podem mostrar ali, né? Eles vêm e dormem aqui debaixo dessa, né?
É, realmente a praça está bastante... É uma praça muito importante, Sandro, aqui para Araçatuba. Eu confesso que quando adolescente eu estudava aqui perto, eu frequentava bastante aqui com os meus amigos e era uma delícia passar a tarde aqui, minha família ficava tranquila, é uma praça relativamente segura. Mas hoje o que a gente percebe aqui é realmente um certo descaso. Do que a gente mostrou em maio do ano passado, que foi feito foi a demolição, né, desse prédio, desse banheiro. Do outro lado da praça, onde ficam alguns entregadores que usam... entregadores de aplicativos de comida, que usam a praça como ponto de apoio pela localização central dela, ali tem alguns bancos que estavam quebrados na época quando nós mostramos o ano passado. O que foi feito, eu acho que a gente não vai conseguir chegar até lá agora, mas o que foi feito para solucionar foi simplesmente demolir, né? Eu acho que mais do que demolir, a prefeitura deveria olhar com atenção, com mais carinho. A gente entende, são mais de 160 praças em Araçatuba, a praça é um bem público muito importante, e a gente sabe que é importante as pessoas também fazerem parte disso. Sim. De repente fazer uma iniciativa de criar uma comunidade aqui dos moradores do bairro, a gente já vê isso em outras cidades. Em São Paulo é muito comum, os moradores da Redondeza fazem uma associação e cuidam, né? Oi, Sandro. O que a gente vê também, o vandalismo tem prejudicado bastante a praça ali, até pela pichação, possivelmente esses pendentes de luz aí foram quebrados devido à ação de alguém. O vandalismo hoje ele é presente, só que se o município, se o poder público não assume a área, não assume a administração, o controle, o que acontece? Aí o vandalismo come solto. O pessoal fala, isso daqui é nosso. Como você disse, são 160 áreas aí, praças. E a praça é tão importante para o convívio da população, né? Para levar a criança, brincar. É o relacionamento entre pais e filhos, né? Na sua época, Joca, na minha também era assim. Quando o estudante parava lá para ler um livro, para estudar, para dar uma descansada. Hoje, infelizmente, muitas cidades vivem essa realidade de praças que não estão totalmente abandonadas, mas estão realmente em estado bastante crítico. Falta pouco para estarem 100% abandonadas. Naquela área lá que eu vejo lá atrás, aqueles bancos, eu não sei o que tinha, mas são áreas que poderiam estar sendo usadas para apresentações artísticas. Não é verdade? E não, hoje estão ali, ó, esperando o tempo, né, consumir ou então algum vândalo vir e retirar os bancos aí, deteriorar tudo. E é dinheiro do povo, é praça pública. Agora, você disse que tinha um banheiro ali, ô Joca, que ele foi destruído, né? Porque estava tudo deteriorado, o pessoal decidiu, o que os olhos não veem, o coração não sente. É mais ou menos isso. Se eu for aí em Araçatuba, estiver nessa praça, e dá vontade no banheiro. Tem algum banheiro próximo ali ou não? Tem que ir de fralda, só para eu saber. Olha, Sandro, eu tô até rindo dessa situação, porque o Paulo Oliveira, nosso cinegrafista, ele tá aqui apertado desde a hora que a gente chegou aqui. E ele me fez essa mesma pergunta. Eu falei para ele aguardar um pouquinho, que eu tenho um local aqui próximo que eu sei que ele vão permitir que ele use. Entendi. Mas é porque a gente conhece as pessoas aqui da região, mas não tem. Se você quiser usar o banheiro aqui, eu imagino que você vai ter que pedir para alguma das lojas. Enfim, então. É uma situação delicada. E quando as pessoas vêm para a praça fazer um piquenique no fim de semana, naturalmente elas têm vontade de usar um banheiro. E como você bem pontuou, Sandro, a gente entende, o Estado tem obrigação, são muitas praças, mas também tem muitos vândalos. E as pessoas têm aquela sensação de que o bem público é de ninguém, né? Elas esquecem que o que ela quebra, quem vai pagar é o dinheiro do nosso imposto, que vai ali para poder fazer a reposição e o reparo de alguma coisa que foi quebrada. Infelizmente, muitas pessoas não têm essa consciência do que é ser cidadão, né? Que é você ter a sua parcela de responsabilidade, sua parcela de direito, mas sua parcela de dever também. Então é muito importante essa conscientização. A gente sabe que não é um caminho fácil da educação das pessoas para elas conviverem em sociedade, mas é importante que os pais que têm filhos, que têm crianças, coloquem essa sementinha, né? Porque tem aquela sensação assim, eu vou fazer antes que alguém faça, né? Vou tirar um proveito aqui antes que alguém tire. Aquele famoso jeitinho brasileiro que a gente põe para tudo, inclusive quando a gente fala de desrespeito para bem público, né? Então é muito importante que seja feita uma força-tarefa de pais, educadores, o Estado principalmente. A gente não pode isentar a responsabilidade do Estado,
mas pensar em outras soluções, porque a gente vê todo dia aqui, muito frequentemente, praças abandonadas. Então precisa pensar numa outra solução, porque só o Estado tem que fazer, mas só o Estado não vai dar conta. E como você disse, a comunidade se unir, mas isso daí é responsabilidade do município, de repente, promover essa junção, né? Uma reforma, mas junto com a iniciativa privada, explorar comercialmente alguns pontos ali para que as pessoas façam propaganda, né? Tudo dentro das regras realmente do município, mas é preciso fazer algo, porque senão realmente a gente vê uma praça dessa na região central, num dos lugares mais caros de Araçatuba, nessas condições, é difícil, né? E a administração municipal, os vereadores, secretários, têm que se envolver com isso, porque é a comunidade. Eles assumiram a responsabilidade e agora tem que colocar em prática aí, promovendo mudanças. E a gente fica aguardando, a gente tem memória, o Joca e a equipe da nossa produção tem uma agenda desse tamanho assim, está anotado lá, a gente vai continuar de cima para tentar mudar a situação dessa praça. E você que está em casa, eu agradeço, Joca, pela sua participação. Vamos continuar acompanhando esse caso. Você que quer mandar uma sugestão para o Repórter do Povo, em qualquer cidade da nossa área de cobertura, você quer a gente aí? A gente vai. Quer mostrar, já para adiantar o passo? Filma aí, pode narrar a reclamação e manda aqui para a gente, porque nós vamos cobrar com a mesma intensidade, porque você sabe que aqui tem coragem, tem disposição e uma equipe competente, a gente está na área, tá bom? Polícia Civil instaurou um inquérito para investigar o assassinato de um homem de 56 anos, que foi encontrado já sem vida ontem em casa, né, na residência onde morava, em um sítio em Glicério. O delegado responsável pela investigação disse que a vítima foi ferida por golpes de faca nas costas, no braço, né, num dos braços, no pescoço e também no rosto. Ainda de acordo com ele, o suspeito da autoria do crime foi identificado, mas ainda não localizado. Os policiais militares que estiveram na propriedade afirmaram que a porta estava trancada e precisou ser arrombada. O corpo da vítima estava em um dos quartos, caído no chão, ao lado da cama, e foi encaminhado para o IML para exame necroscópico. A polícia segue à procura do criminoso. Qualquer informação a gente traz para vocês, tá bom? Vamos abrir aqui a participação do público de casa. Você que sempre está mandando mensagens, comentando conteúdo. Olha lá, Pezão de Birigui. Birigui está acabado com buracos na saúde. Quem mais está com a gente? Você manda comentários, críticas, pode mandar o que você quiser, vídeos, flagrantes, denúncias, tudo através da mensagem. Josi Garcês. Bom dia, Sandro. Manda um abraço para Elaine Martinez. É aniversário dela hoje. Ela mora em José Bonifácio. Valeu, Elaine. Parabéns para você. Felicidades. Vera Lúcia, bom dia, Sandro Pires. Sou de Penápolis, obrigado, Vera. Que Deus te abençoe, tá bom? Tem mais mensagem? Rose de Ubarana. Você tá vendo que a região toda tá abraçando a gente. Bom dia, eu assisto seu programa todos os dias. Obrigado, Rose. Felicidades. Nadir de Votuporanga, eu e minha netinha Lara. Valeu, Nadir. Bom te ver também aqui no SBT. Quando eu tava na outra, eu participava quase todo dia. Valeu, obrigado, viu? 11 horas 46 minutos, você continua participando com a gente através do WhatsApp e a gente continua levando a notícia para você. No próximo bloco do Primeiro Impacto, a empresa responsável pelo abastecimento de água e esgoto de Araçatuba está realizando uma campanha para alertar a população sobre descarte de lixo irregular. Não saia daí, daqui a pouquinho a gente volta. Estamos de volta com o Primeiro Impacto Interior. Vem para cá, dá aquele abraço carinhoso, aquele abraço gostoso. Ai, que bom que o senhor, a senhora estão aí, vovô, vovó, tio, titia, toda criançada, famílias que nos assistem, pessoal que está almoçando também aí, acompanhando a gente. Muito obrigado pelo carinho e pela escolha. 11 horas 48 minutos. A empresa responsável pelo abastecimento de água e esgoto em Araçatuba está realizando uma campanha para alertar a população sobre o descarte irregular de lixo. O Lucas Piccolo está acompanhando esse trabalho e traz mais informações para a gente. Lucas. Sandro, essa campanha se chama Esgoto Não É Lixeira.
De acordo com a empresa responsável pelo esgoto de Araçatuba, só no ano passado foram mais de 2 mil desobstruções em redes aqui da cidade. Eles tiram papel higiênico, óleo de cozinha, fio de cabelo e até alimentos. Né? Então são esses materiais aí que causam esses entupimentos aqui nos esgotos da cidade. Nós estamos aqui com o Lucas Dauri, ele que é coordenador de operações, vai nos dar todos os detalhes dessa campanha. Lucas, muito boa tarde para você. Explica para a gente então quais são as ações que serão realizadas durante essa campanha. Boa tarde. Essa campanha ela iniciou na semana passada e tem como principal objetivo conscientizar a população sobre a importância de não despejar de maneira irregular os resíduos sólidos na rede de esgoto. Principalmente na hora da descarga, que é o principal ponto que as pessoas lançam, né? Absorvente, fralda, tucho de cabelo, que isso acaba vindo parar aqui na nossa rede entupindo. As principais ações, né? As nossas equipes, elas estão nas ruas conscientizando as pessoas sobre essa importância de não jogar os materiais. A gente vai ter também a identidade visual da campanha rodando no nosso site, nas redes sociais e também nos portais que a gente divulga as nossas ações, né? E como que vocês vão fazer? Vou só pedir para o nosso cinegrafista, o Júnior, mostrar aqui o trabalho sendo feito pela empresa. Como é que vocês vão fazer para chamar a atenção da população? Vão de casa em casa falar com os moradores? Isso. Nas regiões da cidade que a gente tem maior incidência dessas ocorrências, a gente está fazendo um trabalho mais localizado de chamar a população para mostrar a dificuldade, né? Porque como o pessoal está vendo ali na imagem, esse posto de visita, né, que a gente chama de PV, ele acaba entupindo e principalmente nas épocas de chuvas fortes, a gente também contém um problema da ligação cruzada, o pessoal acaba conectando a rede de drenagem da sua casa no esgoto, então a água da chuva vai para a rede de esgoto ao invés para a rede, da rede de drenagem e como a rede está um pouco obstruída ou totalmente por causa dos resíduos, acaba extravasando. Então o esgoto pode voltar para casa de um cidadão, o esgoto pode parar dentro de um corpo hídrico e isso também afeta o nosso tratamento, né? Porque a água que a gente capta vem do rio. Perfeito. E essa campanha ser no mês de janeiro, é uma campanha pensada ou é só por acaso? Tem algum motivo para ser no primeiro mês do ano, Lucas? Sim. A gente foca, dá maior atenção para esse ponto agora nos meses de dezembro, janeiro e também fevereiro por causa da incidência de chuvas. Que nem eu falei, quando chove de maneira muito forte e repentina, acaba extravasando e como na região o maior ponto de precipitação é nesses meses do verão, a gente tem que dar uma atenção maior para evitar esse tipo de problema. Obrigado pelas informações. Ô, Lucas, está então, Sandro, as informações, né, no mês de janeiro, que tem mais chuvas. Pode perguntar. Outra coisa que eu queria perguntar, se a questão do lixo jogado nas ruas também, porque a gente está falando aí especificamente do lixo jogado na bacia do banheiro, né, de forma irregular no esgoto, como ele disse, absorvente, fralda, tucho de cabelo. Mas o lixo jogado nas ruas, isso daí acaba prejudicando também, né? Existe essa preocupação, está envolvida também nesta campanha, porque a gente sabe que com essas chuvas frequentes pode entupir os bueiros, o sistema de escoamento da água e gerar consequências ruins como enchentes. Isso daí a gente vê em muitas cidades. Araçatuba também sofre com isso, faz parte da campanha? Certo, Sandro. O nosso apresentador, o Sandro Pires, está pedindo para eu te perguntar, Lucas, se os lixos jogados nas ruas também atrapalham o trabalho de vocês aqui na cidade. Não necessariamente, porque como o nosso PV ali, eles são tampados, ele acaba não entrando, né? O maior problema, o foco principal, é mesmo a questão do despejo irregular dentro das residências. Mas isso também afeta o sistema, essa outra questão que ele levantou, afeta o sistema de drenagem. Uma boca de lobo entupida, a água não escoa e acaba também extravasando e inundando uma determinada rua. Um ponto que eu esqueci de comentar é sobre a questão do óleo de cozinha. É muito importante que as pessoas não joguem o óleo direto no ralo depois de uma refeição, porque isso também obstrui tanto a ligação interna dessa pessoa quanto a externa na rua. É muito importante que ela faça coleta separada e disponha e leve esse recipiente em um dos pontos de coleta que a gente tem na cidade. A Samar, inclusive, a GSM Samar, recolhe, é um ponto de coleta credenciado de uma campanha, então o cliente pode levar até lá o recipiente para a gente dar o destino correto. Perfeito, Lucas. Obrigado pelas suas informações. Tá então, Sandro, as palavras do coordenador de operações aí para evitar essas obstruções, principalmente no mês de janeiro aqui em Araçatuba. Tá ok. Muito obrigado, Lucas. E olha, você de casa já teve problemas com o empréstimo consignado que foi cobrado sem a autorização sua? Esses atendimentos relacionados ao setor financeiro lideram as reclamações no Procon de Prudente em 2023.
Vamos falar ao vivo mais uma vez com a Larissa Cruz, que traz esse assunto sobre essas reclamações. É lógico, reclamação tem aos montes, né? Sobre várias coisas que acontecem erradas aí, mas essa está liderando. Qual é a orientação do PROCON? Larissa, com você. Realmente, Sandro, aos montes, literalmente, porque foram registrados, ó, 6.281 atendimentos sobre esses assuntos em 2023 lá no PROCON de Prudente. E, ó, os consumidores se queixam principalmente daquelas cobranças com valores que ou a pessoa não contratou ou não ficou muito claro de que seria cobrado, sabe, aqueles valores que a pessoa desconhece? É, às vezes tem aquela taxinha que o banco coloca ali na conta, talvez no débito automático, que não ficou muito claro. Ou, de fato, aquelas que não foram contratados e foi aí debitado da conta. Outra queixa constante, né, em relação à cobrança de dívidas. Aquela, principalmente aquelas que o contrato já foi quitado e aí continua fazendo a cobrança de uma parcela ou outra. E também aqueles que os contratos foram cancelados. Então, cancelou o contrato, o banco está ali, continua, né, fazendo a cobrança. A coordenadora do PROCON de Presidente Prudente deu algumas orientações. Vamos conferir o que ela falou. Para evitar golpes, nunca forneçam, seja pessoalmente ou por telefone, dados pessoais como RG, CPF, número de benefício a terceiros ou pessoas desconhecidas. Além de que não deve ser passado cartão de banco ou dados bancários. Se o consumidor ele tem o desejo de estar realizando o crédito consignado, ou aquele empréstimo consignado, ele deve fazer uma pesquisa de preço, solicitando informações quanto à cobrança de taxa, de juros, de diferentes instituições, para que sim possa fazer um orçamento interno e verificar qual o impacto financeiro que aquele empréstimo terá na sua vida. O consumidor que visualizar que tem descontos no seu benefício, a qual não realizou o empréstimo, não firmou um contrato, ele deve imediatamente estar procurando aquela instituição financeira ou então o INSS para que entre em contato, explique a situação e que haja o imediato cancelamento daquelas cobranças. Então, é importante realmente a pessoa ficar aí atenta a alguma cobrança indevida, né, na sua conta bancária. E em casos de quem realmente aí contrata o empréstimo consignado, né, principalmente aí os aposentados, ficar esperto se realmente a parcela cabe no bolso para não se enrolar, né? E caso tenha algum problema aí com o banco, com a conta bancária, esses descontos indevidos, valores cobrados, né, como a gente disse, de contratos que já foram quitados ou cancelados, é importante procurar o PROCON da cidade, Sandro. É, ok, obrigado, viu, Larissa? Eu conheço gente, por exemplo, que tem a mãe aposentada, que está pagando ainda as prestações de um valor que nem não tem explicação. Caiu na conta dela, não conseguiu, né, devolver esse dinheiro e hoje está tendo que pagar as prestações. É algo absurdo. E o sistema bancário, o sistema financeiro no Brasil tem que apurar como que essas instituições acabam conseguindo os dados das pessoas e lançando esse dinheiro sem a pessoa querer. É algo absurdo. E aí o PROCON, um órgão realmente bastante atuante em toda a nossa região, que tem que ficar de cima realmente, mas tem que ter a punição das instituições, a reversão e o ressarcimento dos danos causados. Porque imagina só, muitos aposentados, por exemplo, que estão nos assistindo, estão sofrendo com essa situação e já estão numa idade que precisam de descanso, de paz, não vão ter ainda dor de cabeça para resolver uma situação dessa. É brincadeira, falta respeito realmente com a pessoa, né? Muito obrigado, Larissa, pelas informações. Vamos abrindo espaço aqui para o público de casa. Vamos lá com a mensagem através do WhatsApp. Eliana mandou a mensagem. Bom dia, Sandro Pires, sou seu fã, assisto o seu programa todos os dias. Osni, de Presidente Epitácio, está assistindo a gente. Isso, ó, tirou foto na frente da TV, comprovando que está assistindo Sandro Pires aqui, o Primeiro Impacto. Obrigado, Eliana. Osni, Felício Guimarães Dias, de Araçatuba.
Sandro, bom dia. Gostei da reportagem da Praça João Pessoa em Araçatuba. Desde quando tiraram a lanchonete, que funcionava lá por muitos anos, a praça começou a ficar em pleno abandono. Está aí a mensagem do Felício de Araçatuba. Tem mais? Tem. Newton Cobo, de Araçatuba. Bom dia, Sandro Pires. Vendo o Joca fazendo a reportagem da Praça João Pessoa sobre o vandalismo na praça em frente à Igreja Santa Rita, no São Joaquim, também está uma destruição. Ó. Outro ponto. Vamos para lá também ver a situação. Ney, de Araçatuba. Olá, Sandro. Você tem meu respeito. Acabei de ver a reportagem da praça em Araçatuba. Pede para o repórter fazer matéria também aqui no Alto da Saudade. Ceasa virou Cracolândia. Ó, vários pontos, vários problemas. É importante a população passar aí, né, para a gente abraçar a causa aí popular e ir em cima, tá bom? E cobrar as autoridades. É esse o nosso papel. Vamos lá, tem mais mensagem? Laércio Sanches, de Araçatuba. Bom dia, estou assistindo o SBT, Primeiro Impacto Interior. O prefeito cansa de fazer... O quê? Ah, o prefeito cansa de fazer para a população destruir. O vandalismo é muito sério, realmente, infelizmente. Mas tem que ter fiscalização lá, tem que ter o cuidado, realmente, de todos, né? Todos nós fazemos uma sociedade melhor. Obrigado pela sua mensagem. Agora, pontualmente, meio-dia. Daqui a pouquinho, Votuporanga confirmou a primeira morte por dengue este ano na cidade. Joyce Cremonese traz os destaques ao vivo que a gente vai mostrar no próximo bloco. Fala, Joyce. É isso mesmo, Sandro. Acabou de ser divulgado o índice Bretô aqui da cidade, que aqui mostra pra gente a quantidade de larvas encontradas nas residências aqui em Votuporanga. Pra gente só ter uma ideia, em outubro, que foi a última medição, esse índice estava em 3 e agora, foi divulgado exatamente agora, saltou para 5,3. Ou seja, a cada 10 lares em Votuporanga, metade pelo menos, são encontradas as larvas do mosquito Aedes aegypti. Então daqui a pouquinho a gente vai trazer esses detalhes, número de casos aumentando e o que a prefeitura está fazendo para tentar conter aí o avanço desse mosquito. O Primeiro Impacto volta já já. De volta com o Primeiro Impacto Interior, agora meio-dia, 4 minutos. Mais um caso absurdo de maus tratos a animais. Desta vez a brutalidade foi na cidade de Palestina. Tá vendo esse cãozinho aí? Morreu. De acordo com o boletim de ocorrência, um vizinho passou de bicicleta em frente à casa da vítima e o cachorrinho da raça Poodle latiu para ele. O homem de 41 anos se desequilibrou e caiu da bicicleta. Aí ele ficou nervoso, invadiu a casa, pegou o cachorro que estava... No colo da filha da vítima, a tutora do cãozinho, né? A filha tem apenas 9 anos de idade e jogou o cão com força no chão. Depois ainda deu vários chutes no animal e foi embora. A menina que brincava com outras duas amigas e o cachorrinho em frente de casa entrou correndo, assustada, para chamar a mãe, que viu o cachorrinho já morto no chão. A polícia está investigando esse caso como violação de domicílio e prática de abuso de animais. Meu Deus do céu, que coisa absurda. Imagina, além da morte do cãozinho, imagina o trauma da criancinha de apenas 9 anos. O sujeito pegou do colo dela, tacou no chão, matou o cãozinho ali, que ato de violência. E para mim, o sujeito que faz isso com um cãozinho pode fazer com um ser humano. Que absurdo isso. Eu vou pedir para a população, Palestina, né, Carla? Palestina, esse caso. Ele não foi localizado até agora. Vou pedir para o pessoal, nós estamos acompanhando esse caso junto com a polícia. Tentativa agora de identificação. Talvez alguma casa ali próxima tenha câmeras de segurança ou até mesmo o trajeto que ele possa ter feito. Se a gente tiver a imagem desse sujeito, a gente vai mostrar aqui para tentar a identificação e punição dele, tá bom? Lamentável um caso como esse. Olha só, porque se assustou com o latido do cãozinho, um poodle.
Meu Deus, que absurdo. Olha, Votuporanga confirmou a primeira morte por dengue este ano na cidade. É um caso triste, terrível. Dengue mata, infelizmente. Muitas cidades da nossa região estão tendo avanço nos casos de dengue. Isso daí a gente já vem falando nas décadas, né? Faz 25 anos que eu estou no jornalismo e a gente sempre fala de dengue, população, cuidado. Os criadores podem estar por todas as partes e muitas cidades estão registrando um aumento considerável, até porque a gente está num período de chuvas, é água que pode ficar empoçada ali. Muita gente até mesmo só se preocupa na chuva, mas o ovinho lá do mosquitinho, ele pode ficar numa área até seca, né? Ele botou ali, se você não limpar o ambiente ali, o frasco, o ovinho fica ali durante um tempo, que eu não consigo precisar para você, acredito que de um ano para o outro, e acaba eclodindo depois na primeira chuva, né? Umedece e aí ele acaba eclodindo. Mosquito Aedes aegypti está um terror realmente, mais uma vez, aqui na nossa região. Daqui a pouquinho a gente vai trazer esse caso para vocês que estão acompanhando. Só estou aguardando a Joyce Cremonese me chamar aqui no estúdio em São José do Rio Preto, ela que está em Votuporanga. Polícia Civil recupera 31 toneladas de bobinas de metal. Esse material é avaliado em R$ 200 mil. Essas bobinas estavam armazenadas no barracão de uma empresa em Mirassol. Segundo a polícia, os investigadores receberam a informação de que uma carga de matéria-prima metálica adquirida por uma empresa de Lagoa Formosa, Minas Gerais, e levada para Diadema, no ABC Paulista, foi roubada durante o transporte e estaria armazenada em Mirassol. Ainda de acordo com a Polícia Civil, o motorista também foi encontrado no barracão e disse que havia recebido o caminhão carregado em Guarulhos por um desconhecido e receberia R$ 3 mil para levá-lo até Mirassol. O homem foi preso em flagrante pelo crime de receptação e a carga foi devolvida para um representante da empresa, uma carga valiosa. Infelizmente, o roubo de cargas é muito frequente em todo o Brasil, tanto que tem empresas que têm rastreadores, tem até escolta armada para determinadas cargas, né? Tem caminhoneiros que nos assistem nesse momento, sabem do que eu estou falando, saem em comboio, 2, 3 caminhões, carretas aí, porque infelizmente a bandidagem está atuando ou nas estradas ou nos postos de combustíveis, naquelas áreas onde os caminhoneiros ficam estacionados. Então, parabéns à polícia aí, parabéns, né, pelo trabalho de recuperação e agora é rastrear aí. Saber esse cara, aperta esse cara, aperta o motorista, porque não tinha nota fiscal. Como assim vai transportar uma carga? Mesmo que está sendo pago, não sabe o que está carregando, mas tem que ter a nota lá, se responsabiliza, né? Participou do processo aí, a gente vai ficar de cima desse caso, tá bom? Vem para cá, eu tenho um recado para você que está aí acompanhando a gente nesta terça-feira. Você sabia que o dinheiro do IPTU é um dos principais recursos para melhorar a nossa cidade? Isso mesmo. Os boletos do IPTU 2024 já estão disponíveis no site da Prefeitura pelo Araçatuba Digital. Basta clicar em IPTU na página inicial, selecionar para empresas ou para o cidadão e digitar o código do imóvel. Pronto! Se você tem pagamentos em atraso, clique no botão Atualizar Guias IPTU. Aí estão os boletos dos anos anteriores, com os valores atualizados. Até fevereiro, o carnê também será entregue na sua casa. A parcela única, com 10% de desconto, pode ser paga até o dia 20 de abril ou dividida em 3 vezes nos meses de março, abril e maio, com o mesmo desconto. O imposto pode ser pago também em até 10 parcelas mensais, com valor mínimo de R$ 67,00 por parcela a partir de 20 de março. Aproveite os descontos e colabore com o nosso município. Araçatuba, uma nova cidade todo dia! Vamos lá, vamos dando sequência. Joyce Cremonese, cadê ela?
trazendo informações diretamente de Votuporanga. Vamos falar sobre o avanço da dengue na nossa região e a primeira morte confirmada de dengue este ano na cidade de Votuporanga. Joyce, é com você. É isso mesmo, Sandro. Essa primeira morte é de uma moradora, né? Ela tem aí 71 anos, não é da cidade de Votuporanga e foi a primeira morte, então, registrada aqui na cidade. Mas a situação vem preocupando aí os órgãos públicos, porque, para a gente ter uma ideia, em janeiro do ano passado, a cidade registrou 350 notificações e 50 casos positivos. Já em janeiro deste ano, a situação está em 850 notificações e 389 casos positivos. Além da dengue, tem também um caso positivo confirmado de chikungunya e 4 estão em investigação. Então, exatamente por conta aí desse aumento no número de casos, a Secretaria Municipal de Saúde tem feito aí ações para tentar controlar principalmente o mosquito Aedes aegypti, que é o transmissor da dengue e chikungunya. Como eu falei, né, na passagem de bloco, né, o índice Breton, que mede a quantidade de larvas nas residências, né? Então, na última medição em outubro estava em 3 e agora, então, que foi divulgado pela Secretaria Municipal de Saúde, passou para 5,3. Ou seja, a cada 10 lares, pelo menos a metade usa as larvas do mosquito Aedes aegypti. Então, por conta disso, a partir de hoje, bairros da região sul aqui da cidade vão receber a nebulização a partir das 6 horas da noite, né? Primeiro passa um carro de som avisando a população que precisa ali deixar as portas e janelas abertas, exatamente, né, para que essa fumaça entre dentro de casa e consiga ali atingir estes mosquitos, né? E ter todos os cuidados, né? Bichinho de estimação, a água do bichinho. E aí, então, a partir das 18 horas, às 6 horas da noite, começa então essa nebulização hoje nos bairros da região sul, aqui da cidade de Votuporanga. A secretária municipal de saúde, a Ivonete Félix, vai falar um pouquinho agora com a gente. Pode vir aqui, secretária. Bom dia. Então, com relação a essas ações, né? É importante que a população colabore. E com relação a essa situação, esse aumento no número de casos, também tem preocupado aí a prefeitura? Bom dia. Bom dia. Sim, é uma preocupação muito grande, porque todas as ações, para que elas sejam efetivas, nós precisamos da participação da comunidade. A maior área dentro de um município, ela está no poder particular, não público, né? Então, nós precisamos que as pessoas se envolvam, se comprometam também nessa questão de diminuir essa densidade de larvas dentro do município, que agora, com o recente número, né, que nós tivemos, ele é muito alto, se considerarmos o momento em que nós estamos, um período crítico de chuvas, de temperaturas altas e uma densidade nesses níveis, ele nos mostra que nós teremos inevitavelmente uma epidemia. Com relação ao tipo de dengue 3, né, vocês também têm registrado um aumento nesse número de casos? Sim, nós tivemos um aumento no número de casos, nós saímos, tivemos, na semana passada nós estávamos com 3, nós já estamos com 6. Isso mostra para nós que não é de todos os casos que nós fazemos isolamento viral, só em casos específicos, mas já é muito característico que esse é o vírus que circula hoje no nosso município. Das ações, então, começa hoje a nebulização. Além disso, o que mais vocês vão fazer para tentar conter aí o avanço desse mosquito na cidade? A nebulização hoje, ela é uma continuidade do que nós já iniciamos nas semanas anteriores. Essa semana, hoje, inicia-se em uma outra área, na área sul da cidade. E ela faz parte de todas as ações de enfrentamento, que são os bloqueios, que é a previsão que nós temos agora para o próximo mês. É um grande arrastão, né, fazermos um mutirão de limpeza na cidade, com o envolvimento da comunidade, alteração de horários de jornada, de trabalho dos agentes, para que eles consigam estar nas residências em horários alternativos, para que as pessoas possam recebê-los, tenham condições de atendê-los, e assim a gente busca, juntando tudo isso, minimizar os efeitos.
Tá certo, secretário, obrigada, viu, pelas informações. E hoje pela manhã, Sandra, eu acompanhei, né, uma agente trabalhando, inclusive, nessa região, a região sul aqui de Votuporanga, e ela tinha ali um caderninho, né, com todas as residências que ela conseguiu visitar. Mais da metade, ela não encontrou a pessoa em casa, ou então ninguém atendeu. Então, realmente, é um problema que a população também precisa ajudar, né? É, e muitas vezes a pessoa, além de não receber, está fazendo o que é errado dentro de casa, né? E aí prejudica toda a sociedade. No início da sua participação, Joyce, só para a gente confirmar uma dúvida que eu tive aqui, você falou que essa senhora que morreu agora por dengue, o caso foi registrado em Araçatuba, mas ela não é daí, né? Ela contraiu fora, né? Foi, o caso autóctone, né? É daí mesmo. Confirma para mim isso daí, fazendo favor. Só para confirmar, então, o caso que foi confirmado aqui, é isso, o caso que a mulher que morreu não é daqui, né? Ah, ela é sim, Sandro, desculpa, ela é sim daqui. Tá. É daqui de Votuporanga, não é autóctone, ela é daqui. Tá certo, confirmado. Ela é autóctone, né? Foi contraída aí, porque tem muitos casos isso, que a gente fala isso. Que, de repente, a pessoa tá infectada, né? Fora, uhum. E aí vem para a cidade, de repente é internada aí e acaba falecendo. Por isso essa campanha aí das autoridades de saúde, sim, de Votuporanga para, né, cuidar da população, acabar com o mosquito da dengue, né? Porque é um caso realmente de uma senhora que infelizmente perdeu a sua vida, né, e teve dengue aí mesmo na cidade de Votuporanga. Muito obrigado, viu, Joyce, pelas informações. A gente vai dando sequência aqui com o primeiro impacto interior, mensagens do público de casa. Vamos lá. Adriana, olá, Sandro, boa tarde. Fiquei feliz em ver você no jornal Primeiro Impacto. Parabéns pelo seu perfeito trabalho. Muito obrigado, Adriana. Já faz um mês e pouquinho que eu estou aqui, hein? Chegou, mas é importante que você me encontrou. Aninha, oi, Sandro, manda um beijão para minha avó Tereza, ela assiste você todos os dias. Dona Tereza, um beijão para a senhora, viu? Fique com Deus. Kemely, de Catanduva, oi, Sandro, manda um beijo para minha avózinha Tereza. Catanduva, ela assiste todos os dias, olha só que maravilha. A avó Tereza, beijão para a senhora. Nildo, de Badiba City. Sandro, boa tarde. Gostaria que você mandasse um abraço para Cris Baiana, a baiana do acarajé da Represa Municipal de Rio Preto. Apareça lá para comer um acarajé conosco. Vou lá, hein? Eu tô te falando que eu vou comer esse acarajé e eu quero aquele quente que o pessoal fala. Quer ir comer um lá, ô Renatão? Pro Renatão pode ser ainda mais quente, viu, Nildo? Valeu, um abraço para Cris. Rosane Castro, você sabe que quando fala quente é com bastante pimenta, né? Boa tarde, Sandra. Aqui em Votuporanga descobrimos valores fantasmas descontados da aposentadoria da minha mãe, 81 anos. Eles praticam golpes sem dó. Tem que denunciar, tem que ir no PROCON, registrar na polícia, tem que ir de cima mesmo. Minha mãe, quando ela faleceu há 4 anos, ela também era aposentada, teve um caso desse. Sabe o que fazia? Lá no banco, depois descobriu, vixe, deu um quiprocó. Ela ia lá, simples, o pessoal pagava para ela no caixa, não efetuava o saque. Alguém lá da agência tinha um esquema, tirava o dinheiro da conta dela, emprestava juros e depois efetuava o pagamento. É caso de polícia, hein? Tem que denunciar. Obrigado aí pela mensagem, valeu. Meio-dia, 19 minutos, rápido intervalo comercial, daqui a pouquinho a gente está de volta e a gente vai falar de um evento do SBT interior que movimentou Catanduva. Olha a festa da criançada, música, muitas atrações, prestação de serviço e diversão é o que não faltou lá em Catanduva no último final de semana. Até já! Estamos de volta com o primeiro Impacto Interior, agora meio-dia, 22 minutos. Muito obrigado de coração pela sua permanência aqui no SBT Interior. Você que vem desde muito cedinho,
Você que chegou no meio da nossa manhã, você que está aqui junto com a gente no Primeiro Impacto Interior e vai avançar à tarde, né? Depois tem muitas notícias do esporte, a Mira também trazendo aí, né, vários fatos curiosos, divertidos, comida, né, entrevistas sensacionais. Então esteja junto com a gente. Queria agradecer Rio Preto pela companhia. Tem imagens externas aí daqui de São José do Rio Preto? Vamos ver como é que está o clima lá fora? Ah, eu sempre gosto, né? Para ver como é que está, ver a imagem do céu. Bom, ó, como é que está aí? Me conta, você de casa aí. Tá tudo certinho? Tá tudo tranquilo? Vai chover hoje, Carla? Vai chover? Vai chover? Ó, o céu está carregado, hein? Está carregado. Olha só, mas que calor, hein, gente? Meu Deus do céu, que clima é esse? Verãozão, para quem tá tranquilo, de férias, aí fica lá na beira da piscina, vai no clube, vai fazer uma caminhada, tá tranquilo. Agora, quem tá trabalhando, aliás, queria mandar um abraço aqui para alguns profissionais, um abraço para os motoboys, alô, entregadores, pessoal que faz motofrete, pessoal dos motoristas de aplicativo também, o pessoal dos restaurantes, está todo mundo ligado com a gente, viu? E olha só, com mais de 53 milhões de usuários, a carteira digital de trânsito teve no ano de 2023 a popularidade confirmada ao se tornar um dos aplicativos mais baixados do governo federal. E o Joca Maluli vai trazer essa informação para a gente. Primeiro, você tem a carteira digital, Joca? Eu tenho. Eu, a física, eu não tenho mais. O problema é se na hora de uma abordagem, né, acabar a bateria do celular, não é verdade? Na verdade, é um problema para tudo, porque hoje em dia a gente tem praticamente tudo na palma das mãos aqui no aparelho celular, né? Eu tenho a CNH digital, já faz algum tempo já que eu não sei nem onde é que está a minha CNH física. Eu espero que esteja guardada lá em casa. Mas eu também tenho, assim como você, se eu for parado numa blitz ou, enfim, por alguma polícia, eu espero estar com bateria no celular, mas eu sempre tenho bateria extra justamente porque, além da CNH, a gente tem acesso a banco, pagamento via Pix, todas as informações, né? Agora o seu ponto aqui, estou te ouvindo pelo celular, então é muito importante estar sempre carregado. E assim como eu e você, mais 53 milhões e 200 mil pessoas brasileiros já fazem uso dessa tecnologia, segundo o governo federal. Foi o terceiro aplicativo mais baixado no ano de 2023, e é uma tendência para todos os serviços do governo, né? Na tentativa de desburocratizar, porque não só facilita na hora de acessar, Sandra, a gente abre aqui, além de você se identificar onde você vai quando precisa apresentar um documento, e também como os serviços disponíveis para os usuários, que podem ser, são vários, como por exemplo a emissão daquela licença de estacionamento quando o motorista atinge 60 anos, a transferência de veículo que está ligado ali como posse, né, como propriedade daquele condutor, daquela CNH. Também tem o sistema, agora, o sistema de notificação eletrônica de multas, que você pode verificar ali as multas que você recebeu e pagar com até 40% de desconto. Você pode fazer uma verificação positiva ali do condutor, se ele teve alguma infração nos últimos 12 meses. São vários serviços que estão disponíveis. E já tem serviços em teste, inclusive, para que as pessoas possam ter mais segurança no trânsito, como, por exemplo, o serviço Antecipa, que foi feito através do aplicativo da CNH Digital, um teste em São Paulo, no Rio de Janeiro e também em Minas Gerais, em algumas cidades, que você coloca o trajeto que você vai fazer, como por exemplo o Waze ou o Google Maps, né, que você coloca o início e o destino e ele vai traçar ali um mapa de risco, quais são os horários que tem maior risco de colisão, qual é o tipo de risco que você vai correr naquele trajeto para poder minimizar. É a inteligência artificial trabalhando a favor também de um trânsito mais seguro. E para 2024, os planos ali da pasta, né, do Ministério dos Transportes, é que através da CNH você possa também visualizar as suas passagens livres pelo pedágio, onde você passou, quando você passou e também vias de pagamento. Então são alguns dos serviços que estão planejados para o ano que vem, que visa principalmente desburocratizar, né, e facilitar para os motoristas aí cada vez mais. Com certeza, é uma facilidade à nossa disposição. Muito obrigado, Joca! E ó, agora nós vamos falar de Catanduva, que recebeu no último final de semana a primeira edição do Show de Cidadania.
evento organizado pelo SBT Interior e a gente preparou uma reportagem especial para mostrar como é que foi. Roda aí. Com 7 horas de programação, o show de cidadania atraiu mais de 5 mil pessoas para o parque do aeroporto em Catanduva. E teve quem chegou bem cedinho para não perder nada. Eu já sabia, eu falei, vamos mais cedo. E vocês já colocaram ali o papelzinho para o sorteio, tá confiante? Será que eu vou ganhar alguma coisa? É isso que precisa, né? Espera. O que você quer ganhar? Uma bicicleta mesmo. E você, é bicicleta também? Eu prefiro o mercado. Mercado, né? O evento foi organizado pelo SBT Interior e teve o apoio da Rádio Nativa FM Catanduva, Prefeitura Municipal de Catanduva e Sebrae, além do importante patrocínio da Caixa Econômica Federal. E para que isso fosse possível, a deputada estadual pelo PT, Beth Saão, colaborou para que houvesse o estreitamento no relacionamento entre a direção do SBT e o governo federal. Está aqui a Caixa apresentando vários serviços que ela tem, vários produtos que ela tem, outras entidades que também ajudam, mas a Caixa foi a grande patrocinadora, né? Porque ela tem programas voltados para isso. E nós trabalhamos junto com o Luiz Barreto, que é o diretor do SBT Interior, lá em Brasília, para que conseguíssemos esse patrocínio. E foi ótimo. E eu espero que esse seja o primeiro de outros que virão. Empresas do município também patrocinaram o evento, como a Unimed Catanduva, Supermercado Ikegami e Matilate. Além disso, marcaram presença ao longo de toda a programação, com orientações, sorteio de brindes e distribuição de produtos. Matilate é muito boa. Matilate é muito boa. Aí, Matilate, é muito bom? É. O que você já comeu? Cutinho, queijo. Estão aqui na fila para experimentar aí um produto da Matilá. É, isso aí. A festa tá ótima, né? Bacana. O que vocês vão pegar ali? O que vocês estão querendo experimentar? O leite fermentado. E tem a frase, né? E claro que teve muita diversão para os pequenos, que aprovaram a programação. Eu gostei muito daqui, né, porque hoje é o show do SBT. Nossa, eu adoro assistir o SBT. Tinha muita coisa para criança, brinquedo. E não é só de diversão que o evento tá vivendo, não, né? Teve gente que veio para se divertir e acabou quase contratada do SBT, não é, Ana? Sim, tá muito legal aqui. A gente encontrou o pessoal do SBT, estamos passando aqui. E por que agora você não veio só divertir? Porque agora você grudou aqui em mim e virou assistente. Gostei de vocês, muito legal, assisti muito vocês. Você também tá aqui andando comigo o evento inteiro, né? Aham. Grudaram na gente, no SBT. Tá legal, pelo menos? Tá muito legal. E o legal, gente, é que eu vou falando com uma, duas crianças, vai juntando várias. E vocês? Vocês chegaram aqui quietinhas? Oi. Sofia. Giovana. Sofia e Giovana, estão gostando? Sim. O que vocês estão aprontando por aí? Ah, nada demais. Nada demais. Tem brinquedo pra criança, vocês já foram brincar? Eu não, mas eu vou ir. Tô com preguiça de entrar na fila. Mas daqui a pouco vai diminuir. Aê! Tá? Dá tchau pro SBT. Ah, que bacana, parabéns à organização, patrocinadores e todo mundo que foi lá, viu? Muito obrigado pela sua audiência, agora meio-dia, 31 minutos, a gente fica por aqui, a gente volta amanhã, 11 horas da manhã.